são as seguidoras da Matilda. As bagualadas, as tiro as velhas, as mulheres de estirpe campeira. E hoje, a dica desta terça-feira, meninas, meninas do sul do país, só abram a boca quando vocês tiverem certeza que as pessoas que estão ali concordam com o que você está falando. E boca fechada não entra mosca. E não esqueça de tomar o chimarrão. Passa ronca, cuia. Cheque em horas. Até a próxima, meninas.